Fala, família, beleza? Eu sou o professor Marcão. Uma boa tarde a todos e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda à correção do Quiz MPP. Esse é mais um quadro que nós criamos para interagir com vocês. Para ficar por dentro de toda a nossa programação, basta seguir. É isso mesmo. Siga-nos nas nossas redes sociais para você ficar por dentro de tudo que rola aqui no Matemática para Passar. Agora, sem lero-lero, caneta e papel na mão e simbora. Quiz MPP, tautologia e contradição com o método MPP. Simbora, moçada. Vamos lá, para cima deles. Olha aí, primeira coisa que a gente vai fazer na questão, você já sabe, é interpretar. Primeira coisa é interpretar. E para interpretar, nós utilizamos a primeira técnica do método MPP, que é o método 250 ou método das marcações. E a primeira técnica, que é para interpretar, ela funciona assim, ó. Repete aí na sua casa. Sublinhar para interpretar. Repetindo, sublinhar para interpretar. Método 250 neles, ó. Vamos lá. Considere a seguinte proposição. Na eleição para a prefeitura, o candidato A será eleito ou o candidato A não será eleito. Do ponto de vista lógico, a afirmação da proposição caracteriza. Então, é uma questãozinha que envolve. É uma questãozinha que envolve estruturas, né, o assunto, estruturas lógicas. Bom, como é que eu sei que o assunto é estruturas lógicas? Quando ele fala aqui, ó, do ponto de vista lógico, a afirmação da proposição. Então, a partir disso aqui, eu já sei que a questão é sobre estruturas lógicas. E para resolver uma questão de estruturas lógicas, o aluno tem que ter alguns conceitos, né? Tem que dominar alguns conceitos da lógica sentencial, como o conceito de tautologia, que é uma tautologia, e do que é uma contradição. Então, essa questão ela é conceitual. Tá? Qual é a diferença de uma tautologia, né, e uma contradição? O que é uma tautologia e o que é uma contradição? Então, vamos lá. Isso cai direto em prova, hein? Tautologia. Tautologia. Qual é a estrutura lógica que é sempre tautológica? Vamos lá. Sempre que você se deparar com essa estrutura lógica aqui, ó, a frase ou a negação da frase, você está diante de uma tautologia. Ou seja, o resultado dessa estrutura lógica é sempre verdadeiro. Agora, para ser uma contradição, contradição, já teríamos que utilizar ali o ou, a frase e a negação da frase. Então, para ser contradição, ao invés do ou, teria que ser o e. E essa estrutura lógica, ela é sempre falsa. Então, sem querer corococó, agora que você já sabe, olhando ali a frase, olhando ali a proposição, qual seria a resposta correta? É uma tautologia ou é uma contradição? Pô, Marcão, com certeza é uma tautologia. Pela estrutura lógica, é uma tautologia, ó. A frase e a negação da frase. Então, olhando ali, sem trocar muita ideia, gabarito, letra, bravo. Marco o V da vitória e vai ser feliz. Legal? Então, família, é isso aí. Se você quer aprender mais macetes iguais a esse, que funcionam sempre, amanhã é o grande dia. Ó,
matricule-se no nosso curso Matemática Turbinada 2.0. Amanhã vamos abrir as matrículas do nosso curso, tá? Amanhã é o grande dia e são apenas 100 vagas, tá? 100 vagas, apenas 100 vagas, legal? Então tá aqui, ó. O que que nós oferecemos para esse curso? Oferecemos um módulo de matemática básica, um módulo de matemática, um módulo de matemática financeira, um módulo de raciocínio lógico e mais uma série de bônus. É isso mesmo. E esse curso vai resolver todos os seus problemas com matemática, raciocínio lógico e matemática financeira. Se teve interesse, se você estava esperando essa oportunidade para estudar com a gente, chegou a hora. Amanhã, dia 6/7/2023, quinta-feira, vamos abrir as matrículas do nosso curso. Tá? Você só consegue comprar no grupo do WhatsApp. Legal? Você só consegue comprar no grupo do WhatsApp. Ah, Marcão, vai ficar à venda no curso? Não. Não. Não vai ficar à venda no curso. Apenas no grupo do WhatsApp. Na verdade, é hoje, né? Tô falando quinta-feira, né? É hoje. Até eu tô dormindo aqui. Hoje. Eu tô viajando aqui na maionese. Hoje, dia 6. Tô viajando, ó. Hoje, dia 6/7. É hoje. Até eu dei uma viajada aqui, ó. Das 10 da manhã às 10 da noite. Hoje. Que isso, Marcão? Então, corre lá, cara. Aqui são apenas 100 vagas. E esse curso, né? Mais um motivo para você comprar, ó. Tá com mais de 80% de desconto. Tá? É hoje. Não é amanhã. É hoje. Beleza? Então, família, é isso aí. Cochilou, cachimbucaia. Então, tá aí a mensagem. Se você vai comprar, corre lá. Porque ainda tem. Ainda restam algumas vagas. Legal? Beleza? Tamo junto. Um abraço. E é isso aí. Matemática é o quê? Para passar. Valeu.